Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o José para mais uma dica rápida aí no canal, tá? A dica de hoje aí, gente, sem enrolação, é para estar ajudando você a resolver problemas. Se vocês estão tentando instalar alguma coisa no seu PC e não está conseguindo instalar nada que seja fora da Microsoft Store, né? Se você vai tentar baixar alguma coisa aí fora da Microsoft, ele não permite. Para estar fazendo isso é bem simples, tá? Você vai vir aqui no menu Iniciar, beleza? Vai vir em Configurações. Depois você vai vir aqui, ó, deixa carregar aqui, vai vir em aplicativos. Em aplicativos e recursos, você vai vir aqui, ó, a instalação de aplicativos somente da Microsoft Store ajuda a proteger seu dispositivo. Provavelmente você vai estar somente a Microsoft Store, tá? Porque aqui já está recomendado. Mas você vai colocar isso aqui, ó, de qualquer lugar, beleza? Colocando isso aí, ele vai instalar qualquer coisa que você quiser no seu computador aí, beleza? Até aquele famoso torrent aí, né? Então, se essa dica ajudou vocês, se inscreve aí, deixa o like. E é isso aí, valeu, fui!